é pra acabar, é pra provar que esse time é ridículo, é um time ridículo, um time que tomou gol a 10 minutos do primeiro tempo, que jogou mais de 45 minutos com jogador a mais, toma um gol de goleiro aos 53 minutos, 53, é para desmoralizar, é para encerrar a carreira de treinador, é para encerrar a carreira desse bando de cabeças de bagre. Está engasgado na minha garganta desde o primeiro jogo lá em Patrocínio, que eu tenho vontade de dizer que esse time é ruim demais, que esse time é ridículo, que esse é um dos piores times da história do Belém Esporte Clube, e realmente para desmoralizar de vez, para acabar com o Piqui de Goiás. Gol de goleiro, gol de goleiro, goleiro pegou a bola, deu um chutão, o Kaique furou de cabeça, acaba a vergonha, acaba as esperanças, acaba a vergonha, só resta para o Uberaba a chance de ser o lanterna desse grupo, porque é o lugar que ele merece desse campeonato da segunda divisão.